E aí galera do meu canal, tudo bem com vocês? Meu nome é Eduardo e hoje eu vou fazer uma fogueira. Gente, vou explicar pra vocês porque eu demoro muito de fazer vídeo. Porque eu não moro aqui, eu tô na roça de minha avó. Tô na vila. Eu moro no Sauípe. Mas essa daqui não moro aqui. Eu não moro aqui. Não moro. Por isso que eu demoro. Eu cheguei ontem. Falei, vou fazer o vídeo. Gente, eu preciso preocupação da minha avó. Mas não tem problema não. E assim, vou fazer um vídeo amanhã. Fazer um negócio, mas vocês vão saber. Hoje eu vou fazer uma fogueira. Uma fogueira. Vocês devem estar perguntando, Duda, com que bloco? Com que bloco? Vocês estão pensando que é dali, né? Então, eu não vou ter coragem de tirar. Eu vou tirar ali. Gente, com esses blocos. Peraí, dá pra ver? Aí, ó. Com esses blocos. Esses blocos eu faço. Agora, o problema. Olha o tanto de coisa que tá aqui. Onde eu vou fazer a fogueira? Aqui. Bem aqui. Que os peças. Só falta pegar dangue. Olha os gatos. Que eu vou levar esse daí. E eu vou ver se eu levo esse filho. Aí, ó. Aí o outro, ó. Vocês já... Agora, já boto vocês. Aonde? Truque, pra você. Você vai. Minha avó brilha e eu tô em fera. Eu vou botar. Eu vou capinar e já volto. Tô aqui, a gente não deu uma mudadinha, mas até que foi. Vocês devem estar pensando se isso daqui era todo mato, não. Isso daí só foi uma pisada, porque minha avó caiu, gente. Pra ajudar ela, não fazer raiva a ela, né? Que nada faz raiva a avó, me diga aqui. Eu não faço. Se minha avó me ama, mas eu até deixei eu aqui. Até que eu fiquei aqui uns 10 ou 100. Muito chato. Não tem ninguém pra me gravar. Você ainda não tá aqui pra me gravar, gente. Começa com esse bloco. Tá, né? Começar pelo bloco, olha. Eu vou começar por esse. Então, deixa eu pegar aqui. Gente do céu. Uia, o que é isso? Misericórdia. A marquinha, porque se... Ai. Gente, tá ruim demais, não. Esse é outro bloco. E agora? Esse canal. Eita, gente. Esses... Olha que eu não vou usar. Tô entrando nesse terreno. Que eu chamo de pai. Vamos entrar. Vamos.
Vocês vão ver pelo onde eu entrei pela que você... Tá pequeno, inclusive eu vou atrás de bloco. Não tem. Vai ter que usar aqueles então fora pra pegar sai. Ai, eu gato. Ai, peraí. Gente. Tá bom? Ai, gente. Eu toco nele e ele não é meu, eu toco nele. Deixa minha avó. Coitado do bichinho é da rua. A gente cuida dele, por isso que ele tá assim. Eu toco nele, ele não faz nada em mim. Ele só quer vir comigo. É porque ele gosta de me seguir. Isso. Bora fazer com isso. Ave Maria, de fazer fogueira. Vou ter que fazer com esses vacos, né? Vai, né? Bora agradecer, né? Que tem. Muito graças. Aí, porque nós temos silicone todos. Vou botar aqui. Gente, que bicho é esse branco? Borboleta, que bicho é esse branco? Gente, o bicho parece um negócio. Céu, que bicho é esse? Eu queria ver essa porta. Não é não. Nem que lindo, não é não. Eita, desculpa. Desculpa. Né? Eu falei, meu anjo, né? Tá pesado. Gente, esse vídeo vai ficar longo. Tu vai descartar tudo, é? Pode descartar que vai precisando. Nossa. Tô lavando na cadeira pra não secar aqui.
Oi. O que é isso aqui? Isso aqui é o que para fazer dinheiro? Não. Aqui é para fazer o quê? Nada. Ai, gente, eu esqueci de dizer que machuquei, meu Deus do céu. Mas não foi agora não, gente. Foi porque... Se você não fosse ladrão, eu ia pegar você para criar. É minha avó discutindo. Aqui pro meu pé, gente, ó. Aqui machucou. Aí aqui, ó, só dá pra ver. Eu fui na areia. Mas foi na onde eu moro. Não foi também aqui, né? Não pode ser. Tem mais um bloco aqui. Eu tô negócio aqui. Ai, gente. Fogueira. Vamos botar aqui. Olha. E eu boto outro aqui. Ali. Eu jogo isso lá. Mas assim, onde essa mania passa? Onde a mania passa? Ah? Ai. Já tomou banho, filho? De hoje. Mentira. Gente, tipo assim. Me cabeu dentro, cabelo. Cabelo. Ficou lindo, não ficou? Ficou a fogueira? Ficou. Ia fazer com pau? Ia. Aí não ficou. Acender a chuvinha. Para soltar a chuvinha. É. Agora a gente só vai ter parte 2 para esse vídeo não ficar muito demorado.